A greve dos servidores do INSS no Paraná completou 36 dias hoje. Ontem, uma reunião em Brasília com o Ministério do Planejamento terminou sem acordo. De acordo com o Sindipress, o sindicato que representa a categoria, os servidores querem reposição salarial de 27%, baseada na inflação dos últimos 4 anos. Mas o governo federal oferece 21%, parcelado em 4 anos. Número maior de contratações em concurso público e incorporação de gratificações também são reivindicados. Melhores condições de trabalho, concurso público, que é um número insuficiente. Só para você ter uma ideia, 15 mil vão se aposentar no país e sai um edital para apenas 950. Nós reivindicamos também que as nossas gratificações sejam incorporadas ao salário, porque o nosso salário é realmente quase que um salário mínimo, é insuficiente. Uma reunião ontem com o Ministério do Planejamento em Brasília terminou sem avanços e a paralisação segue por tempo indeterminado. Prejuízo para quem precisa de atendimentos. Precisava dois comprovantes de salário. Veio aqui e não conseguiu? Não, está mais de mês que eu estou aguardando. Só para renovar a procuração. Daí não tem como, né? Porque a gente precisa receber, né? Segundo o Sindipress, das 74 agências do INSS no Paraná, 70 estão assim, de portas fechadas. Apenas perícias médicas agendadas com antecedência estão sendo realizadas. Os outros benefícios estão sendo agendados ou reagendados através do 135. Nós damos atendimento para 12 mil pessoas em todo o Paraná, com um número ínfimo de servidores, ou seja, 1.600. Então, só na greve que a gente consegue fazer essa denúncia. E uma nova audiência com o governo federal foi marcada para a próxima segunda-feira em Brasília. De reunião em reunião, a greve continua. Você sabe que essa greve dá a impressão que interessa para o governo, né? Porque com as agências do INSS fechadas, adia, vai postergando os pedidos de aposentadoria. Ou seja, o dinheiro vai, o governo vai fazendo caixa, né? Uhum. Porque aí são menos aposentadorias para ele pagar lá na frente. Pessoal do INSS, procura um tal de Eduardo Cunha lá em Brasília. Tá louco para arrebentar as contas do governo. Ele tem as pautas bomba dele lá. Joga mais essa na mão dele, quem sabe, né?